Senhorita Pólvora. Tomou comprimidos para dormir. Faz quanto tempo? Mais ou menos uma hora. Uma hora. Vamos, depressa, depressa. Ela vai ficar boa, doutor. Sim, senhorita, não se preocupe. Por aqui, depressa. Passem, passem. Vem. Fiquem aqui, vocês não podem entrar. Obrigado. Com licença. Obrigada. Se não fosse você, minha mãe não teria se salvado. Sua mãe vai ficar bem. Tudo vai ficar bem. Hã? Ela vai ficar bem. Acredita. Tive um dia horrível. É, o que aconteceu? Onde é que você estava? Porque eu te liguei, mas você não atendeu o celular? Não atendi, porque estava ocupada. Estava onde? O que aconteceu? Me conta. Conheci o assassino Dente de Ouro. O que matou o meu pai. Estive perto dele, assim como nós dois estamos. Oi. Oi. Desculpa, sabe o que aconteceu? Mataram um policial. Por favor, qual o nome da vítima? É Castilho. Germã Castilho. Você não pode entrar. Espera, policial. Ele é da família. Deixa ele entrar, por favor. Deixem ele passar. Várias casinhas, todas coloridas. E eu fui de moto para que não me visse. E me escondi atrás de umas escadas. E ele chegou com uma sacola de supermercado. Oi, vizinhas. Eu fiquei paralisada. Foi quando o Castilho chegou e me disse para ir embora de lá. Quer tomar alguma coisa? Um chá? Um café? Um chá. Já cheguei. Oi, filha. Tudo bem? Quer que eu prepare alguma coisa? Tá falando sério? É. E o que vai preparar, papai, se você nem fez o supermercado? Ei, não, meu amor. Por favor, não toque nisso. É justamente para o mercado. Não podemos gastar mais dinheiro. Deixa isso aí, por favor. Não podemos gastar agora que você está desempregado. Mas adivinha só? Eu vou sair essa noite e eu preciso de dinheiro. Por que, ao invés de ficar perdendo tempo, não sai para procurar um trabalho decente? Isso justamente seria como dar as costas para sua tia Ivone. Olhe, os problemas da joalheria vão se resolver a qualquer momento. E o Otávio, todo mundo vai saber que ele não tem nada a ver com o narcotráfico. E as coisas vão voltar à sua normalidade, meu amor. Claro. Ou seja, a normalidade é incrível, não é, papai? Olha, por que você não sai para procurar um emprego para vivermos numa condição melhor? Fico revoltada que seja tão medíocre. Me respeite, menina malcriada. E vai para o seu quarto até eu mandar sair. Não entendi. O que você ouviu? Não tenho dinheiro e não pode sair. Não, senhorita, não. Agora você tem que aprender a me respeitar. Bravo, Jacinto. Pode continuar. Na próxima vez vai me bater ou o quê? Vicente,
Eu lamento muito. Mas sabe de uma coisa? Essa é uma cena de crime. E não podem estar aqui. Então, por favor... não estão me escutando? Não podem ficar aqui. O que aconteceu com o Castilho? Vamos nos encarregar da investigação, tá bom? No momento, você está contaminando a cena. Isso não é nada bom pra ninguém. Então, por favor, saiam daqui. Você estava aqui quando atiraram nele? Sim. Estávamos tentando cumprir com o nosso dever. O assassino, Dente de Ouro, matou o seu amigo. Meu companheiro. Mas sabe o que seria bom agora? Que me deixasse fazer o meu trabalho, Vicente. Retire-se, por favor. Sixtus. Senhor? Acompanhem, senhores. Vicente. Eu mantenho informado de qualquer novidade. Vamos, Vicente. Saiam daqui. Vem, vem. Quem deixou eles passarem? Quem deixou eles passarem? Fui eu, senhor. Por que você deixou eles passarem? Eu não posso acreditar que você fez uma besteira dessa só para tirar uma dúvida. Escuta, menina. Você fez uma baita besteira. Eu tinha que estar lá quando pegassem o Dente de Ouro. Ele matou o meu pai. E aí, pegaram? Não sei. Não sei porque houve um tiro e o Castilho me mandou embora. E o estranho foi que ele me disse que estava lá para proteger o criminoso e não o capitão. Pode falar. O que aconteceu, Montoya? Era muita coisa para o senhor? Pelo menos tirou esse policial do nosso caminho. Ele podia ter acabado com a gente. Sim. Por enquanto, isso é o suficiente. É essa lealdade que eu preciso. É, mas eu não ficaria assim tão tranquilo. Porque não sabemos se antes de sair de férias, o rapaz falou com outra pessoa. Bom, se tem dúvidas, investigue isso. Porque depois eu não quero acabar atrás das grades com você e os rapazes. Ah, tudo bem. Mas antes tem os detalhes que eu quero que fiquem bem claros. Eu vou cuidar disso. Emília. O que eu menos quero é ficar bravo com você agora, filha. Emília, nós precisamos apoiar um ao outro. Ficar juntos, filha. Abra a porta, por favor. Por favor, abre a porta. Valentina, meu amor, tudo bem? Tio, estamos no Hospital do Sul. Ai, meu Deus. Eu tô indo pra aí. Espero o senhor aqui. Eu tô com o celular. Qualquer coisa, liga. Emília, sua tia está no hospital. Tenho que ficar com a Valentina. Emília! Eu vou falar com o Carlitos. Carlitos, desculpa não ter ligado antes. Já? Ainda não sabemos. Evan, eu tô com o meu celular. Estamos no Hospital do Sul. Imagina, claro que não, você não tem culpa. O problema com a joalheria, eu acho que foi só uma desculpa. Sim. Quando você chegar, a gente conversa. Então a gente não tem que se preocupar mais. Não, Mickey. O Castilho já está morto e o capitão vai investigar o que ele tinha descoberto. Bom, padrinho. Perfeito, então... depois eu ligo. A sua mãe já está estável. Pode entrar para vê-la. Obrigada. Pode entrar, fiquem à vontade. Obrigado. Não. Não, eu não quero ir agora. Por quê? Porque eu não quero falar com ela. Eu tô brava e vou acabar falando besteira. Calma.
Eu não consigo acreditar. Preciso relaxar. Vai ficar tudo bem. Tá bom? Tem que ficar calma. No puedo de mí tu nombre borrar, robaste mi vida, no puedo pensar. Oi, com licença. Obrigada. Se sente? Me assustou, mamãe. Por quê? Por que fez uma coisa dessas? Eu perdi o seu pai. Perdi nosso negócio. E agora, ainda por cima, estão me investigando por ter envolvimento com a máfia. Eu perdi tudo. Eu também perdi o meu pai, mamãe. Não perdeu tudo. Eu tô aqui também. Vale, me perdoa. Me perdoa, por favor. Me perdoa, minha filha. Pode ser só uma impressão, mas eu juro que alguma coisa me diz que... O Castilho não matou o assassino, como querem que a gente acredite. Quem matou? O Montoya. O Castilho tentou me contar uma coisa várias vezes, mas se segurou. Mas agora é tarde demais para ele me contar, por isso eu tenho que investigar. Você tem certeza que quer abrir essa porta? Nós dois sabemos que um policial corrupto é mais perigoso do que um narcotraficante. Se eu já mexi com a máfia, acha mesmo que a polícia vai me dar medo? Não. Eu vou me encher de coragem e vou fazer. Para quê? Para fazer justiça. A morte do Castilho não pode ficar impune. Com licença. Oi, tio. Oi, tudo bem? E como a sua mãe está? Bem, eu acabei de falar com ela. Está melhor. Oi, Carlitos. Sente. Ai, não. Como ela está? Está um pouco melhor. O doutor me disse que ela tem que passar a noite aqui para ficar em observação. Parece muito cansada, amor. Deixa que eu fico aqui essa noite com ela. É, Valentina, vai para casa e descansa. Isso. E amanhã eu levanto cedo e fico com ela. Isso mesmo. E eu vou trazer uma manicure. Vocês vão ver como ela vai se animar. Eu também. Uma manicure? Oi. Oi. Obrigada. Como vai? Oi, tudo bem? Tudo bem. Escuta, eu não quero que você fique sozinha, filha. Eu vou falar pra sua prima ficar com você, tá bom? Eu posso ficar um pouco. Pelo menos até você dormir. É? Claro. Tá bom. Muito obrigado. E aí? Vamos sim. Eu vou com vocês. Amanhã eu chego bem cedo. Tudo bem. Uhum. Obrigado, viu? Vai até lá. Até eu vou amanhã. Dar um beijo nela. Descansa, meu amor. Tchau, tio. Muito obrigado por ter vindo. Foi muito bom. Vamos. Até amanhã. Tchau. Vamos. Obrigado. Droga. Ai, onde você estava? Por que não me atende? Desculpa, amiga. Eu tive que desligar.
Porque eu não quero atender aquele chato do meu pai. E eu também não quero falar com ele o resto da minha vida. Ah, revolução feminina. Isso eu adoro, amiga. Mas você não vai se arrepender, porque essa vai ser a melhor noite da sua vida. E olha, você também tá linda com esse look. Sinceramente, eu só mudaria uma coisinha. Ai, não é blusa. Levanta isso. Levanta, levanta, levanta. Olha, Juanita, eu tenho um problema. Qual? É que eu não consegui dinheiro. Escuta, ridícula. Relaxa. Hoje nem você nem eu vamos gastar um centavo. Ah, é? Com quem você acha que tá falando? Hoje é tudo por conta dos nossos homens. Olá. É um prazer, eu sou o Juancho. Oi. Entrem, por favor. Obrigada. Ai. Oi. Oi. Olha, a gata borralheira colocou os sapatinhos. Já conheceu o Juancho? Sim, já. Calma, borralheira. Os seus sapatinhos estão seguros. Ai, seu grosso. Você adora, lindo. Vamos nessa, vamos nessa. Não faço nem ideia de como esse cara ficou sabendo onde eu moro, patrão. Só alguns de nós aqui sabiam e eles seriam incapazes de me trair, patrão. E por que tem tanta certeza? Porque dividimos celas, dividimos crimes. Ah, vai ficar sentimental agora? Não começa. Você sabe que esses pactos e lealdades entre pessoas como a gente acabam rapidinho. Sabe com o quê? Com dinheiro. Então, se um deles traiu você por dinheiro, eu começaria a me preocupar e procurar quem foi. Acho que eu vou ter que me esconder por aqui por um tempo. Eu não posso voltar para aquele bairro. Tá bom. Então se ajeita por aí. Capitão, dá uma olhada nisso. O cara é doente. Vicente, o que tá fazendo aqui? Valentina, eu tava te esperando. Eu preciso falar com você sobre uma coisa importante. Você tá bem? O que foi? Não pode esperar? É que acabaram de matar o Castilho. O quê? Não, não pode ser, porque eu encontrei com ele faz apenas algumas horas. E o Montoya? Não, o Montoya está bem. Onde você viu o Castilho? Depois que você me disse que o Montoya não tinha mostrado as fotos pro Castilho, eu achei muito estranho. Então eu fui até a delegacia procurá-lo. E quem deu essa informação? Tem certeza de que é o mesmo cara, o dente de ouro que estamos procurando? Quando eu vi ele sair, eu o segui. E o Castilho chegou lá. Senhorita Cárdenas, o que está fazendo aqui? Vamos, me responde. E até onde você o seguiu? Eu o segui até um bairro muito humilde. Ele parou nesse lugar. E foi quando o Castilho apareceu e mandou eu embora. Tem que sair daqui, por favor. Eu não vou a lugar nenhum. É a primeira vez que tenho esse desgraçado na minha frente. E o que vai fazer? Vou fazer ele pagar pelo que você fez. Você vai prendê-lo ou vai matá-lo? Vou fazer ele pagar pelo que fez. Valentina,
preciso que você confie em mim e deixe eu fazer o meu trabalho. Sai daqui. Então, eu não soube mais nada porque fui embora. E se eu tivesse ficado lá? Foi... o Dente de Ouro, não foi? Foi o mesmo assassino do meu pai. Essa é a versão oficial. Temos que acabar com ele, porque... ele vai acabar matando todos nós. Valentina. Valentina! Escolha o que quiser, Lindinha. Eu adorei esse. Prova esse. Gostei. Que tal esse aqui? O que você acha? E esse colorido aqui? Todos. Escolhe tudo que quiser, tá? Pode levar. É. Todos. Isso. Toma. Não? Dou todos pra você. Você está louco. Isso vai ser impossível. Ai, menina, nessa vida nada é impossível. Que fique claro, tá? Só tem gente sem dinheiro. Não é, bebê? Uhum. Vem comigo. Agora fica quietinha, tira esse lixo. Joga tudo isso fora. E prova esses aqui. Gostou? Legal. É. Agora esses. Hum? Escuta só a diferença. Hum? Nossa, eu sou lindíssima. E aí, gata, você gostou? Eu adorei. Olha, a boneca tem bom gosto. Escolheu o mais caro. Você quer? Não, também tem esses baratinhos. E o som é bom do mesmo jeito, não se preocupe. E quem disse que dinheiro é problema? O que eu não daria pra poder dizer isso? Princesa, você tem tudo pra vencer. É linda, tem um corpo lindo e pode ter o mundo aos seus pés. Eu vou levar. Ah, relaxa e bebe isso. Saúde, amiga. Obrigada. Tudo bem, obrigada. O que aconteceu com o Castilho? Ah, mas o que é isso? Você não pode entrar aqui e fazer um escândalo assim, entendeu? O que aconteceu? Atiraram a queima-roupa da forma mais... covarde. Desculpa, mas eu estou muito mal. Eu ainda não consegui assimilar que um dos meus melhores homens, o mais dedicado à instituição, esteja morto. A única coisa que me consola é saber que ele morreu no cumprimento do dever. Como um herói. E o assassino? Eu não consegui segui-lo.
Meu companheiro ficou para trás, ferido. Eu voltei para ajudar e... não pude fazer nada para salvar a vida dele. Fugiu? E agora o que vai acontecer com a investigação da morte do meu pai? Para começar, o tal Dente de Ouro parece que foi engolido pela Terra desde o dia em que o encontramos. Eu não tenho pistas. Eu não tenho como ir atrás dele. Simples assim. E então? E então? E então? Temos que trabalhar. E quem vai trabalhar? Eu? E para fazer meu trabalho, eu tenho que focar em coisas mais importantes e não ficar atendendo a menininhas mimadas. Isso não é ser mimada e não se trata de mim. Se trata do assassinato do meu pai. Eu não vou ficar de braços cruzados. Uhum. Era isso que queria? Olha isso. Olha isso também. Você tinha razão, senhorita Cárdenas. Ele é o assassino do seu pai. O que é isso? O que é? Um psicopata. Um fetichista que gosta de tirar fotos com as vítimas. E se não tem mais nada importante para falar, eu tenho coisas mais importantes para fazer. Então, por favor. Obrigado. Eu vou levar essa. O celular de Valentina Cárdenas. Se tem algo importante para dizer, deixe recado. Se não tiver, desligue. Mickey, eu preciso que faça uma coisa. Não sabemos se o nome do capitão ficou comprometido com toda essa história do castilho. E o que quer fazer? Eu tô ligando pra você usar a sua imaginação. E pense em alguma coisa. Tem que dar um jeito nisso. É pra ontem. Entendeu? Ei? Você tá me seguindo? Tô, o que você acha? Me tira daqui. Claro, vambora. O que foi? Me leva pra um lugar onde eu possa descarregar toda a minha raiva. Alguma sugestão? Não sei, você que é o especialista. Acho que eu conheço um lugar que vai ajudar. Nossa, que é isso? Tá ficando doida? Ai, amiga. Ai, obrigada por me convidar. Foi muito divertido.
Foi legal, né? Sabe, Juanita, eu daria qualquer coisa pra ter a grana que seu namorado tem. Qualquer coisa. Como é que é? Ah. Qualquer coisa? Qualquer coisa. Não. Miguel! Miguel! Onde é que você estava? E então? Então o quê? Eu não tô com paciência, Miguel. Já percebi. Eu não quero saber de brincadeiras. Você disse que era sério. E vamos fazer uma coisa séria. Mas primeiro eu quero que você me conte. Olha a foto que o Montoya me deu depois da discussão que tivemos. O assassino estava tão perto e ele deixou-o escapar. Mas eu não acho que ele tenha ficado só por causa do Castilho. E muito menos depois que ele disse que eu tô cismada com o caso do meu pai. É um imbecil. O Montoya deixou muito claro que não vai mais procurar o assassino. E agora, sem o Castilho, eu tô sozinha. O que quer dizer com isso? Que se eu quero justiça, eu mesma vou ter que fazer alguma coisa. O que você quer dizer? Que eu não tenho outra saída, vou ter que matá-lo. Eu vou matar esse cara. Eu não tô orgulhosa. Mas como quer que eu me sinta? Depois de tudo que aconteceu, é normal, não é? Claro que é normal. Então tá. Acho que pode matá-lo. Doutor, muito obrigado por me permitir estar aqui. Para mim é muito importante entender o que aconteceu. Se me permite, eu ajudo. Obrigado. Eu falei que a gente ia fazer uma coisa séria. Agora vai atirar. Para. Ali está o cara que matou seu pai. Quero que você respire. Respira, tá? Escuta. Aponta. La venganza se ha vuelto mi medicina que puede sanar todas mis heridas. Respira comigo.
Las cuentas pendientes las voy a cobrar. Con su propia vida tendrán que pagar. A minha primeira hipótese estava certa. O Capitão Montoya trabalha para o cartel da Cordilheira e tem uma relação direta com Elias Vasquez. Estou tentando conseguir provas para reafirmar a minha hipótese. Eu segui o Capitão Montoya ao que parece ser uma casa de segurança. Depois, interceptei um Falcão e o convenci a cooperar. Não vou ter as minhas provas até o Falcão colocar o microfone que eu dei nessa casa. Espero que o plano dê certo. Porque não tenho nenhum outro. Tem tempo para uma visita relâmpago? Sempre. Oi. Não sabia que a visita era tão urgente. É o mandamento da polícia. O crime nunca descansa. E a polícia também não. Eu queria ver você. Acho que você demorou muito. Desde que entreguei os resultados, não soube mais nada de você, fiquei preocupada. Desculpa, eu andei muito ocupado. E a sua investigação avançou? Julia, estou a ponto de encontrar uma coisa muito importante. Mas hoje, não vim falar de trabalho. Ah, não? Vamos para minha sala. Hoje, eu vim agradecer tudo o que você fez por mim. Por guardar os meus segredos e por tudo isso. Queria te dar esse presente. Verdade? Não parece egocêntrico. Ah, não seja cruel, Julia. Eu não sou bom com essas coisas, presentes e detalhes. É para que você coloque uma foto sua aqui e nunca se esqueça de quem te deu. Eu nunca vou esquecer, Germã. É bom mesmo. Porque foi a minha mãe quem me deu isso e por isso a minha foto está aí. Muito obrigada. É um ótimo presente. E vai ficar em ótimas mãos. Eu sei. Confio muito em você. Mas eu sinto por você muito mais que confiança. Então, olha, eu não confiaria muito em mim. Como diz o meu amigo poeta, é melhor confiar em um jornalista que...
Descanse em paz, Germán Castillo. Irmãos, estamos aqui porque Deus nos reuniu para darmos adeus ao nosso irmão Germán Castillo, que viveu a vida como um grande ser humano, um excelente policial e, principalmente, um grande amigo. Bem, irmãos, façamos agora um exame de consciência e vamos fazer uma oração em silêncio para dizer a Germán nossas últimas palavras. Vamos deixar claro que estamos aqui com ele e que o acompanharemos ao paraíso. Estaremos sempre com ele. Oi, e aí? Como é que ele tá? Ele está muito mal, cara. O chefe está até pálido. Como o senhor está, padrinho? Ah, meu corpo já não responde mais como antes. E nem adianta colocar a culpa na velhice. Acho que a culpa deve ser do açúcar, o senhor não acha? O senhor exagera bastante. O que sabe do Montoya? Porque se é verdade que o Castillo abriu o bico, vão acabar com esse capitãozinho. E, consequentemente, com todos nós. O assassino estava tão perto e ele deixou escapar. Mas eu não acredito que ele tenha ficado só pelo Castillo. E muito menos depois que ele disse que eu estou cismada com o caso do meu pai. É um imbecil. Padrinho, o que acha do Montoya? Qualquer um que duvide do Montoya precisa tirar essa dúvida. Seja por bem. Aliás, sabe de uma coisa? É melhor que seja por mal. O que ia me falar do Montoya? Nada. Já chega de doce. Me deixa um. Irmãos, se alguém quiser dizer algumas palavras, este é o momento adequado. É incrível tudo o que aconteceu. Essa manhã, eu levantei, fiz meu café como todas as manhãs. Bom, não todas, às vezes eu perco a hora. Então eu entendi o que aconteceu. Esse pesadelo horrível. É que a violência dessa cidade se tornou um pesadelo. Exato. Mas nós temos que estar unidos para combatê-la. E nós estamos aqui brigando uns com os outros. Por isso eu quero pedir desculpas, Vicente, por ontem. E para você também, senhorita Cárdenas, a forma como eu falei com a senhorita ontem na minha sala está muito longe de ser a correta. Não se preocupe. Eu sou só uma menina rica e cismada. Com licença. E, Vicente, eu reitero as minhas condolências. Eu não devia ter tirado você da cena do crime. Eu sei que você estava sofrendo como eu pelo seu amigo. Não se preocupe. O senhor estava fazendo o seu trabalho, eu só estava atrapalhando. E eu sei que, tanto para o senhor como para mim, tudo isso é muito doloroso. É, para mim, para você e para todos da polícia. E para Hulk. Para quem? Hulk?